Eu acho engraçado esses comerciais lixos que vêm antes dos vídeos do YouTube. Uns comerciais que vêm de monopólios estatais, serviços que não funcionam. Principalmente vídeos de operadora e sistemas bancários. Bando de lixo de comercial. Principalmente de operadora de telefone que eu vejo anunciando serviços inúteis, caros, que não servem para nada. Uma porcaria. Fora as propagandas bancárias que usam a família como massa de manobra para vender, às vezes, uma residência financiada em 30 anos. E aí fazem uma frase de efeito sem sentido no final. É muito ridículo. Culpa da publicidade e propaganda. Culpa dos publicitários que não estão nem aí. Só querem vender, só querem fazer o dinheiro deles. Quanto o brasileiro, quanto o ser humano for egoísta, individualista, inútil como ele é, nenhuma mudança acontecerá.